Bem-vindo a este momento de adoração ao Senhor Jesus através da música instrumental. Tenho certeza que Ele falará ao seu coração e ao meu também. A canção de hoje fala sobre a majestade de Deus. Por isso ela é vibrante, ela é alegre, assim como Ele é. Venha comigo e louve o Senhor. Te desejo um dia muito feliz. Certo que o Senhor é poderoso para nos abençoar, por isso vale a pena louvá-lo. Te convido a nos escrever para contar a sua experiência através do site www.patriciavaladão.com.br ou nos envie um e-mail para gideões@redesuper.com.br. Até o nosso próximo encontro, se assim o Senhor nos permitir.